Seja bem-vindo ao CAP Global. Eu sou Orlando Capata. Cala a tua boca e escuta, porque o assunto que trago hoje não é do teu interesse, nem é do meu. O mundo está a viver muitos fenómenos. Estão a acontecer muitos fenómenos. E a pergunta que se coloca é: quem está por trás de ti? Quem está por trás destes fenómenos? Quem está por trás da Titica? Quem está por trás de todos esses fenómenos? Tem sempre alguém por trás. Coreia do Norte é um país pequeno em comparação com os Estados Unidos da América, que é um país grande. Só para ter ideia, a Coreia do Norte parece Bonito de Souza, todo raquítico e tudo bem pequeno. E os Estados Unidos da América parece só Chifu, claro que mais claro, né? Não tão bruto como ele é. O bruto tem todas as condições de partir os cornos da Coreia do Norte. Mas por que que a Coreia do Norte entra mesmo em situações sempre com os Estados Unidos da América? E os Estados Unidos da América nunca parte, nunca acontece nada ali, mesmo sendo pequeno. Porque tem alguém por trás da Coreia do Norte. Tem alguém ali. E quem é? É a Rússia. Por isso é que os Estados Unidos da América, ou seja, por isso é que a Coreia do Norte tem até bomba nuclear. Entendem? Tem sempre alguém por trás. E estes fenómenos não estão só a acontecer noutras partes do mundo, também estão a acontecer em Angola. E nós precisamos ver quem está por trás destes fenómenos. Olha só, um fenómeno altamente sobrenatural que aconteceu esta semana na Assembleia. Nós sabemos que na Assembleia já acontecem muitas coisas sobrenaturais, mas olha só o que aconteceu lá. A questão que se coloca é: será que a deputada estava a teclar? E se estava a teclar, por que que os dedos não tocavam? Ou será que entendemos mal? Ela, afinal, é embora dirigente do coro e estava a aproveitar aquele momento para ensaiar um bocadito os movimentos quando vai dirigir o coro? Ou será uma coisa maior? E é uma coisa maior. Aquilo é um poder, é um espírito sobrenatural. Ela não estava em seu pleno juízo. Alguma coisa passou-se dela e eu vou explicar a seguir. Há um outro fenómeno também. Barack Obama foi presidente dos Estados Unidos da América durante 38 anos. E durante esses 38 anos, remou bué de boas, fez bué de situações, mesmo ela falava bem. Bué de dinheiro roubado, bué de coisa. Mesmo assim, chegou uma altura, epá, de tanto governar, o pessoal não estava mais a lhe querer e ele saiu daí pobre. Mas mesmo saindo daí pobre, o que é que aconteceu? As filhas dele, as duas filhas dele, não saíram logo a falar bué de coisa, não. Continuaram a vida delas na normalidade, a irem chilar, a fazer outras coisas. Mas na África do Sul, isto não aconteceu desta maneira. As filhas do Nelson, os filhos do Nelson Mandela, logo que o Nelson Mandela saiu, olha, o primeiro foi já para a cadeia. Pá! A outra ficou nessa situação, é banco, não banco, é empresa nacional, ficou atirado. Outro filho dele também agarrou no vestido e foi embora no trabalho. Mas há uma filha do Nelson Mandela que, com tanta coisa que tinha que fazer, foi aonde? No WhatsApp. No WhatsApp. E não fala já coisa que as pessoas estão a gostar, as pessoas estão a entender. Não, é tudo coisa que ninguém está a entender. Nem ela própria está a entender. Tentem só olhar. Vejam só esse vídeo da filha do Nelson Mandela. Não, o Adalberto Costa Júnior não podia falar, senão a Irene Neto tinha estado calada ao mandar todos os Eduardo Santos, senão o próprio João Melo, que andou a falar mal e a criticar os Eduardo Santos, a escrever artigos quando os Eduardo Santos hoje não era ministro. Se ele tivesse estado calado o tempo todo que os Eduardo Santos estava no poder, hoje nós conhecíamos o João Melo, sabíamos quem ele é, com quem pensa. O João Lourenço tinha lhe chamado para ser ministro? Provavelmente não. Provavelmente só o chamou para ministro porque ele criticava os Eduardo Santos. Então, o próximo presidente que não vai poder com o João Lourenço vai me chamar para ser parte do governo dele. Estou a trabalhar para tal. Tal como aprendi com o João Melo a trabalhar da mesma maneira. A gente aprende com os exemplos. Tem alguém por trás. E eu fiz as minhas investigações, eu encontrei. Quem está por trás é um alienígena extraterrestre, parecido com este aqui.
temos plena certeza, pela fé em Deus, eu sei que ainda amanhã teremos uma resposta significativa a respeito dessa situação. Porque não dá para essa menina ficar mais dias nesse estado. Não, é nossa filha, é nossa irmã. Desculpa, nós temos que agir e intervir com maior amplitude possível no sentido de acudir situações dessa natureza. Por favor, ataquem-no. Ele está na TV Palanca. Basei!